that. Está. Ok. E vamos nós, de paraquedas. 1, 2, 5. Bora! Aqui anda Michael! Ora, isto está. Puxamos o paraquedas. O objetivo está ali à frente. Vamos com calma. Isto não há tempo. Por isso, vamos com calma ali. Ora, deixo mais um bocado. Ainda estou muito em cima. Agora estamos melhor. E está. Ah, pá, espatei-me no alvo. Ok, que ideias é que passamos? Mas espatei-me de boca no alvo. Zona de aterragem, vamos lá então. Vou ver aqui a zona de aterragem. Ora, aqui estamos nós para a nossa segunda tentativa de paraquedas. Vamos ver se desta vez fazemos a primeira. Ok. E está. Vamos tentar apanhar aqui o caminhão. Ora, dá aqui meia volta. Porque sou muito mais rápido que o caminhão. A ver se assim já consigo. Não. Ainda é muito rápido para nós. Agora talvez. Não, ainda é muito rápido. Mais uma. Mais uma voltinha, mais uma voltinha. A criança não anda, mas também não paga. E agora sim. Ah, pá. Olha, mas passei. É o que interessa. É o que interessa, pessoal. Medalha de prata não foi má. Ganha as suas asas. E vamos lá ver agora aqui por final. Fim deste curso. Your final lesson is going to combine extremely dangerous stunts with highly populated city areas in an assault course that will put everything you've learned during your time at flight school to the test. For your sake, I hope you've been practicing knifing and flying upside down. Ok, então as azuis são pernas para o ar. E as verdes são as facas, as knifings, como ele diz. Que o avião da Savannah pode separar, então sabe o que é. Isto vai ser muito difícil mesmo. Não espero outra coisa. Ok, faca é os verdes, azul é o invertido. Esse giro vai. Esse já é na primeira. Nem consigo ver se que leve. Verde C. Ok. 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 Consegui. É o que interessa. Isto é muito difícil. Mesmo muito difícil.
Ui, já vejo ali um pernas para o ar. Mesmo em cima da ponte, vai ser mesmo de boca na ponte. Está-se mesmo a ver. Vamos lá ver se consigo fazer pernas para o ar. Consegui. Pensei que fosse mais difícil. Esta foi muito boa. Muito bem. Estou a seguir bem. Estou a fazer um voo espetacular. Nem parece meu. Mais uma knifing. Espetáculo. Ai, chaval, não falhes. O que interessa é que fiz. E está. Passar aqui no meio dos prédios. Ora, por enquanto, tudo normal. Mas tenho que fazer uma curva para ali. E está. Bonito! Ixi, a próxima é uma knife e depois uma invertida. E está ela. Acho que falhei. Fiz a knife, mas acho que não foi o suficiente. E agora vamos fazer a invertida. Vai ser assim, chaval! Ah! Não, foi invertida nenhuma. Difícil, difícil. Muito difícil. Estamos a chegar já à meta, a ver se fazemos uma prata. Vai ser mesmo resvesca motorique para prata. Aí está. Oh, vá superada! Temos as asas, pessoal. Bem, pessoal, vamos chegar por aqui. Espero que tenham curtido deste episódio do GTA. Não se esqueçam de deixar o vosso like favorito, deixem também os vossos comentários, partilhem este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos, procurem-me também no Facebook e no Twitter, basta procurar CC Kobe e, mais importante de tudo, não se esqueçam de subscrever aqui o canal no YouTube. Daqui é tudo, CC Kobe, over and out, fui! Jump, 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 jump